Olá pessoal, beleza? Ó, uma dica aí, né? Proprietários, a gente aí do Jack. Meu é 2012, né? Tava com barulho na minha suspensão lá. E eu imaginava que seria a bieleta, a bucha da barra da direção, bandeja, alguma coisa assim, né, meu? Aí entrei debaixo do carro aqui, cara, fui dar uma olhada e vi, cara, que essa bucha aqui, ó, essa borracha que segura ó, o escapamento, as duas estavam estouradas. Tem uma desse lado, tem uma lá do outro lado. As duas estavam estouradas, cara. Ó, estourada, cara, as duas. E fui no autopeça pra ver se eu encontrava dessa bucha aqui. Do Jack ele não ia ter mesmo, né, velho? Que autopeça é difícil ter peça do Jack. Aí pedi uma parecida. Aí o cara tinha aquela ali é do Peugeot. Aí ele me arrumou, cara, essas duas do Peugeot, cara. Aí igualzinha, cara, bem parecido. Paguei R$ 5 cada borracha dessa. Tem duas aqui, né? E tem duas lá atrás também. Que as de lá não precisou, que as de lá tão boa. Troquei essas duas aqui, facinho de tirar uma velha, coloquei a outra facinho, tirar uma por outra, cara. O barulho parou. E eu pensava que era uma coisa mais grave, alguma coisa na frente, na suspensão, mas não, cara. Era só escapamento aqui mesmo, cara. Olha. E é isso, cara. Uma dica aí pra gente aí, proprietários do Jack J3. O meu aí é 2012. Beleza, galera? Uma dica aí. Valeu. É isso aí, ó.